Fala aí, povo. Vamos continuar com The Witcher 3 aqui. Ô, lugar lindo, rapaz. Que lugar lindo. Eu preciso falar com vocês uma coisa, porque eu tô indo ali, ó. Tô indo naquela ilha ali, no centro da tela. E eu vim de lá, ó. Eu vim daqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo subir um pouco mais. Pra ficar bem claro de onde eu vim. Até aquela torre ali gigante. Tem uma passagem ali. Se vocês acompanharem a torre e vierem acompanhando até a direita da tela, tem uma hora ali que tem um tipo uma passagem. É mais reta. Ali embaixo tem um espaço para poder navegar, que inclusive é ali que vocês vão quando vocês querem ir lá na Ilha da Neblina para tentar encontrar a Cirila. E eu já vou dizer uma coisa para vocês, tá? Se preparem para encontrar uma cacetada de sereia. De lá, ó, a torre tá só a pontinha dela aparecendo ali na tela. Só a pontinha dela, olha ali, deixa eu vir mais pra cá. Olha lá ela. De lá até aqui, se preparem pra encontrar sereia com força. É muita sereia, tá? É uma encheção de paciência. Bem aqui tem um espaço. Tá vendo aqui, ó? Que eu tava falando pra vocês. Aqui é aquela parte mais reta. A torre fica aqui, ó. Aquela torre gigante. Aqui tem uma parte mais reta aqui. Vocês, no jogo base ainda, antes das DLCs, você tem que vir aqui para entrar na Ilha da Neblina. Depois que vocês forem para a Ilha da Neblina, zerarem o jogo, etc, etc, não vai ter mais como voltar lá para a Ilha da Neblina. Mas essa passagem aqui vai estar aberta. Não dá pra partir daqui, tá? Não dá pra fazer viagem rápida pra cá, ó. Essa torre antiga, etc, etc. Não dá pra fazer viagem rápida dali. Ou vocês vão sair daqui e vão pegar algum barco por aqui e vão vir nessa direção de cá, que é pra onde eu tô vindo. Ou vocês vão fazer como eu fiz e vão partir daqui, de Costa do Marlin. E vão navegar por aqui e tal. E pra não subir lá e descer, isso aqui é tipo um canal da Mancha. Passa por aqui, o canal do Panamá. Eles passam por aqui que é mais rápido. Enfim. Vou dar prosseguimento aqui. Que tem coisa pra caramba em Skellig, hein? Troca! Eu falando nelas. Porra! Eu não sei, elas conseguiram danificar meu barco? Eu não sei. Ver se elas... Não danificaram meu barco. Dei sorte. Só porque eu falei, acabou de danificar meu barco. Se você encostar num corpo de sereia ou afogador que tiver na água, ele danifica a madeira do barco. Não sei porquê. Mas qualquer encostada que você dê com o barco, que não seja na água, qualquer superfície, vai danificar teu barco. Lembrando que as sereias podem virar o teu barco, mas você pode desvirar. Você pode desvirá-lo. O problema é que se elas deixarem o barco danificado demais, né, a ponto de o laranja virar vermelho e depois virar preto, aí ele vai afundar.
Então tá aí, cheguei aqui. Nossa, olha que lindo. Tem até um lilás aqui, ó, por causa do... Eita. Por causa da cor do céu. Olha que massa. Vamos ver o que, que tem aqui pra cima. Ciclope, olha aí. Os sons que esse ciclope faz é tenebroso. Nossa, olha o jeito que ele caiu. Olha o jeito da perna desse ciclope. Pedra de runa, glifo, couro de lobo branco, algodão, espada, vrã esquecida. Opa, relíquia. Deixa eu dar uma olhada nessa espada aqui. Ela é mais fraca que a minha, mas olha como ela é... Olha como ela é boa, né? Nível 46. Ela tem 11 de dano de acerto crítico, 10% de chance de atordoar, tem 3 slots. Deixa eu aproveitar aqui e vou dar uma zapeada por essa ilha. Caraca, consegui subir, não era, acho que nem era pra subir aqui, né? É, não tem mais nada, não. Olhada no mapa aqui. Vou voltar para dia aqui para eu poder enxergar, né? O que, que eu tô fazendo aqui? Tô fazendo é merda, é isso que eu tô fazendo. Olha o barulho de trovão, que massa. Então, ali em cima tava o... os trovões. Cara, é muito legal esse barulho de tempestade. Vamos ver aqui. Ali pra cima tava o ciclope. Então é isso aí. Era só isso mesmo. Olha, massa, hein? Nossa, que legal.
Aqui tem uma praia. E caramba, eu olho para essas coisas, só penso num lugarzinho tranquilo. Sobe. Você tá de sacanagem que não vai me deixar subir. Vou ter que dar uma parada aqui para ver se tem alguma coisa aqui nessa ilha. Eu vou começar a explorar ilha por ilha aqui. Se for uma ilha relativamente grande, né? Vai que a gente encontra alguma coisa. Nossa, olha um barco ali. Então tá, nessa ilha aqui não tem nada. Beleza.
Ah, deve ser depósito do contrabandista, pô. Deixa eu fazer diferente. Eu quase sinto gelado na. Eu, no momento, eu moro em uma cidade com praia e a água aqui é gelada pra caraca. É muito gelado, aquele gelado que chega a doer. Imagina aí, né? Imagine só num lugar como esse. Que isso? Olha o tipo dos afogadores ali. Deixa eu ver se eu consigo acertá-los aqui. Consegui. Ué, se eles vão andar todo mundo juntinho assim, vai facilitar minha vida, né? Aí só sobraram dois. Nunca vi isso. Nunca vi isso. Todo mundo nadando juntinho assim. Olha aí. Como eu queria entrar nesses navios? Parte da mística do jogo é essa, né? Te colocar coisas que você nunca vai poder ver. Faz parte. Isso é uma grande lição pra vida. Nem tudo aquilo que a gente quer a gente pode ter. Mas que seria maneiro, seria. Eu acho que nem se eu vier de. Peraí, que eu acabei de ter uma ideia aqui. Nossa, olha a água ali. Pequeno bug na água ali. Então eu vou tentar agora, que eu nunca tinha me atentado para uma coisa. Não sei se vai dar certo, mas vou mostrar para vocês. Eu nunca tinha me atentado para isso. Aqui na lateral desse barco tem uma parte desse navio aqui, tem uma parte que é mais baixa. Só que tem que tomar cuidado com o baú ali. Vamos ver. Bem aqui, ó, é mais baixa essa parte aqui, ó. Deixa eu passar para cá. Tá vendo? Vamos ver se dá certo. Não, não dá certo. A ideia até foi boa, mas não funciona. Só falta eu não conseguir subir no meu barco mais, né? Meu Deus do céu, não faz isso. Ele não tá subindo no barco. Eu acho que eu me ferrei agora. Eu fui salvo pela gravação automática do jogo. Fique de lição a vocês. Não tentem subir. Não tentem fazer essa nhaca que eu fiz de parar o teu barco aqui do lado e tentar escalar o navio. Não dá, não é possível. Beleza? Não tem como.
Se tem, eu não consegui e eu quase sabotei meu próprio jogo. Agora eu vou dar uma andada aqui nessa ilha para ver se tem alguma coisa aqui. Ah não, dá pra vir mais pra cá. Olha aqui. Olha aqui. Caramba, tem um urso aqui em cima. Caraca, dois baús. Deixa eu fazer um teste aqui. Vamos ver se dá certo, hein? Não, eu não consigo botar fogo nisso aqui, não. Não sei do que se trata isso aqui, mas olha aí, muito interessante. É um ritual, não sei se é homenagem aos guerreiros mortos pelo urso. Tá aí, interessante. Tinha dois baús ali, já aproveitei, já peguei o conteúdo. Deixa eu ver o que tinha no baú. Armadura de alabardeiro redaniana. Ela tem mais ela até é mais forte que a armadura que eu tô usando, inclusive. Nível 47, tinha essa manopla, também mais forte que a que eu estou usando, nível 48, e tinha mais uma coisa, o que que era? Ah, era isso aqui, ó, resina. Passei aqui por baixo, vim nessa aqui, tá.
hora, vamos. Pó de diamante, moedas, pedra, tinta, manopla, linho, florins. Meu barco se autocurou. Oh, curou é foda, hein? Meu barco se auto o quê? Manuteniu? Então vamos aqui ver mais locais para ir. É na ilha ou é na água? É na água.
Hora que você quiser mergulhar, Gero. Tá, o Gero não tá mergulhando. Vamos subir no navio, no barco, quer dizer. Vamos tentar aqui de novo. Aê! Armadura do Grande Sol, lingote de merítio, florins. Se acontecer com vocês esse bug dele não conseguir mergulhar, dica: suba no barco, pule, não caia pra fora, pule pra fora. Na hora que ele atingir a água, já aperta o X. Ele já mergulha, ele já pula mergulhando. Pelo menos comigo funciona. Opa, embarcação virada ali. Sereia, sereia, sereia. Vou lutar com elas. Vou lutar com elas na areia. Thank you.
calma. Vamos lá, que agora acabaram as sereias. Ele não quer mais mergulhar. Ah, olha lá, ó. Achei. E caramba, tem uma sereia aqui. Esse fedor. Morreu com um corpo de mulher ali. E a cabeça? A cabeça está flutuando aqui com o corpo de monstro. Ele não quer mergulhar mais. Ele só mergulha se eu pular na água.
Tô ficando especialista em matar afogador e sereia. O simples... Se você parar simplesmente para ficar ouvindo esse barulho de água, de vento, de mar, é relaxante pra caramba. São dois barris? Ah, são só dois barris. Ó, um tá ali. Certo, um tá ali, eu peguei. O outro tá aqui, eu peguei. Ok. Olha o barulho da madeira com a água.
de acabar com isso. Lá devagar para não danificar o barco. Larga, sereia. Pedra, pedra de runa, bota de guarda, lingote de merítio e couro de cavalo. Eu devia ter usado aquele elixir que faz com que os afogadores não me ataquem, só pra vocês... Pra quem não tem ainda, né? Quem não conhece, dá uma olhada como é que ele funciona. Obviamente que ele só funciona fora d'água, como é um tipo um spray... Um perfume, entrou na água, ele sai. Então, aí não funciona mais. Opa, tem uma embarcação naufragada aqui.
Uou! Pena que eu não consigo aumentar o poder da minha arma, porque eu teria que enfrentar um inimigo muito, muito mais forte para poder dar muitas, muitas, muitas golpeadas nele, né? Ele não mergulha, olha que safado. Achei. Cara, olha a luz disso aqui, que massa! Aqui tem um baú, ali tem dois baús. São só dois baús. Você tem dois barris para fora, são dois baús, então é isso aí. É, acho que tá na hora de voltar para vender as coisas, né? É hora de acabar com isso.
Olha uma espada acumulando poder, que maneiro. Essa espada é muito foda. Uou. Treinando em Caer Morden. Caer Morhen. Ganhou conquista, que massa. Bom, acho que ela não vai vir, né? Deixa eu chegar mais perto aqui. Devagar, para não danificar o barco. Vou pegar logo esses baús, senão daqui a pouco eu não tô enxergando mais nada. Se ela descer aqui, eu lido com ela. Pego esse e vou pensar. Ah,
Uma baleia! Baleia! Não bate na baleia! Caramba! Nossa, o barco ali quase virou, hein? Sai do meu barco. Então, quanto tempo vai me fazer esperar? Estão tentando virar meu barco. Perdeu a calma? Enchi um terço do poder da minha espada. Se eu enchesse os três, ela subia de dano, subia de nível. Essa espada é muito foda. Então tá, são três baús. Três barris, três baús. Vamos lá, vamos vender as coisas.
Nossa, não tô lembrado muito bem desse local aqui, pra falar a verdade. Gruta, destilaria. Tá. Destilaria onde tinha um gigante lá. Acho que eu sei mais ou menos. Bom, é isso então, né? Cara, eu fui muito ponto de interesse em Skellig. Eu acho que se eu tivesse que arriscar, eu já fiz 50% dos pontos de interesse lá de Skellig. Parece uma ferida aberta. Saudações, novo branco. Bom senhor. Nossa, que feiura. Adorável. Gracinha. Você se enganou. Sou dançarina e não puta. Como assim, Gracinha? Poxa, que sempre foi. Sempre foi. Bom, é isso. É isso, por enquanto é isso. Então valeu, um abraço e até o próximo vídeo. Tá chegando o Cuphead, hein? Cuphead tá aí. Lançamento já dia 29. Bom, eu tô gravando isso aqui dia 28. Dia 29 já tem aí estreia de Cuphead.